É, quem que é roupa de pano aí pra passar de passar frio? Ih, achei um cervo aqui, mano. Já dei fazer a minha, tô com pano aqui. Eu vou olhar nessa não. Ih, tem um Ah, mas mendigo liberou a na porta, receita mano. já? Já. Tem um mendigo na porta aqui. Nunca vi você por aqui. Será possível que alguém de fora? Talvez. Bom, tanto faz, eu não me importo com isso. De qualquer forma, agora que você está nessa ilha, acho melhor capturar algum pau, viu? Pode conseguir alguma experiência extra capturando até 10 paus do mesmo tipo. Quanto mais um domador de paus captura, mais ele cresce aí, viu? Aprenda aí, gente. Vamos crescer o pau. Ó, vou dar isso como incentivo para você. Fragmento de palúdio. Não, tá bom, né, amigo? Eu morri. Caramba, como é que você morre tanto nesses jogos? Valheim era igual. Desolado aqui pela coisa. Ih, caralho. Que porra é? Muito bom. Sim, o bicho tem uma toquinha. Como é que eu teleporto? Montar base. Não consigo teleportar pra base, gente. É só clicar. Não tá indo? Ah, tá, mas você tá num fast travel. Ah. Não é em qualquer lugar não, pô, não é fácil assim não, cara. Que bom que eu não preciso de tocha com esse bicho do meu lado. Ah, sim, é legal porque assim, tem lugar, por exemplo, neve, deserto, que tem climático. Então, assim, neve você fica com frio, deserto você fica com calor. E aí, se você botar um pau do seu lado ali pra te acompanhar do tipo contrário, ele realmente funciona, tá ligado? Tipo, pra fazer. Como Tipo, ele assim, re pau? realmente funciona pra counterar ali, tá ligado? Ah, sim. Simplesmente o melhor jogo de Pokémon. Ah, mano, esse daqui é um Pokémon só que bom, tá ligado? Tá, pergunta que não quer calar. Como que a gente escraviza nossos bichinhos? Só tacar eles e deixar eles na base, que daí eles vão fazer um trabalho, Ah, entendeu? quero que eles façam uma coisa de útil, não ficar andando. O que que eles vão fazer então? Sei lá, cara, foi uma fazenda aqui, pronto, fazenda de criação. Isso, só colocar então que eles vão, pô. Madeira e pedra. Vou pegar essa porra. Isso aqui é o quê? É, vou gastar isso aqui não. É, o que eu preciso mesmo? Mais 26 madeiras e duas pedras. Ah, deixa eu fazer a roupa também, que eu esqueci. Eu tenho, três, quatro só. Paninho. O cara pegou minha roupa, né, velho? Que pariu, mano. Não, eu não quero mais botar com seu cheiro. É que pariu, né, velho? Pegaram meu pano, mano. Ah, eu peguei, peraí. Ah, tá na mesa. Agora sim, meu patrão.
Ah, se eu gastar com isso aqui, vamos pegar o que falta, que é 22 madeiras. Cadê minha tocha humana? Vem cá, aí, boa. Tocha humana? É, meu, o cachorro aqui, mano. Mais 4. Dias. Rapaziada, pelo amor de Deus. Sai daí, bicho. Tô tentando botar o negócio, mano. Que pariu, viu? Eu vou ficar 5 horas construindo isso aqui, gente. O Ibizinho aí não. Não constrói. Mas ele ilumina. Você construiu dentro dos limites aqui, né? Construiu. Aparentemente sim. Tá. Tem alguma ovelha aí? É só vocês parar de sair do bagulho e ajudar a construir mais rápido. Ah, tá, elas estão dormindo agora, pô. Acorda? Esse porulho aqui é nosso? É minha. Ela não tem habilidade pra trabalho manual. Dá bastante culto, hein? Foda. Essas penas moles, infelizmente, não servem como dedo. Só pé. Vou trabalhar com bico, mano. Só que ideia. Porra, ainda bem, né, velho? Quem a gente ganha com isso mesmo? Ai, agora dá pra produzir coisa. Então, depois você paga a galinha, bota ovo. A ovelha produz lã. É, agora é pau pra toda obra, filho. Ih, eu peguei a falecer querer, então, ó. Tá bem. Ih, tá pronto. Ó, peguei também sem querer. Largar. O comerciante tá comigo? Você pegou ele? Tá comigo aqui, comerciante. Ah, tá na caixa. Ah, que legal, é compartilhado então. É. Não. Eu tô escurando aqui. Eu falei que ele era meu, mano. Você pegou o bagulho e eu falei que era meu. Aí é foda, né? Ué, por quê? Ué. Porque eu sou o dono do server, eu faço as regras. O cara é o dono da bola, né? É, eu só queria fazer os bichinhos pegar essa madeira infinitamente. Como é que a gente faz isso? Pelo amor de Deus. É, nível 6. Ah. Captura 30 paus. Isso aqui. Madeira. Como é que faz pra construir mesmo? P. Bolas. Sai da bancada, ô bicho do inferno. Mas ele tá esperando pra você pra construir alguma coisa. Coitado. Tem que esperar por ele, eu não chamei? Eu coloquei ele aí. Nem você paga a bondade. Vamos lá, tocha. Sim, tocha é o nome dele, gente. Pega o nome, pode mudar. Aperta tab, pau no grupo, seleciona ele, tem ele mudar. Perto do lado do nome. Tocha.
A tocha? A tocha onde? Cariciar tocha. Item dano de queda esse jogo, né? É, tem, mas é assim, tem, mas é bem tolerável, tá ligado? Tem que pular de muito, muito alto pra tomar. Pô, eu tô nível 6 já, como é que eu não consigo de pegar madeira pra mim? É, tecnologia. Tem ali madeireira. Tem que liberar e construir. Ah, nível 7, na verdade, perdão. O cara fica passando fake news, né, velho? Foda, né? Consegue ficar um segundo sem passar fake news. Desculpa, infelizmente, meu trabalho. Dá pra capturar depois de matar o Pokémon? Não, matou já era. O ideal é que você deixe tipo assim, ele com a menor vida possível, porque quanto mais fraco, mais fácil capturar. Pô, João, você tá jogando Pokémon, velho? Eu achei que é diferente, pô, você quer pra capturar um aí, cadáver? É, isso, ué. Tem um baú aqui. Ah, e lembre também, ó, quando você captura um pau, você pega o drop dele, tá? Então, lembrem disso quando forem. Sei lá, estiverem precisando de loot, tá ligado? Os bichos acompanham meu level, né? Não precisa ficar treinando ele. Não. Você precisa treinar, só que assim, basta ele tá no seu grupo ali ou estar na base fazendo alguma coisa que ele vai upando já. Tá. E o bicho me acompanha seu level, porque assim, se você pegar um nível muito alto, ele é capado, tá ligado? Aí fica no seu nível. Pô, aquele verdão foda. Capado! Canalha! Não! Roubaram meu pau. Roubaram meu pau mesmo, mano. Capturei o comerciante lá, roubaram ele. Foda. Roubaram que eu fui trabalhador. Eu falei desde o começo que era meu. Tô com 104 madeira, velho. O que eu faço? 64? Caraca, é. Foda, mano. Ah, é, os paus têm fome, tá? Então, gente, quem puder já investir aí na. Vou fazer uma. Ah, os meus estão limitando, só se você seguir aí. Cadê a porra? Será? Preciso de madeira e pedra. É, quem puder aí trazer madeira e pedra pra eu botar eu na. Eu achar um jeito de carregar essa calandeira que eu peguei. A hortifruti. É o quê? Ah, tô indo aí, onde você tá? Madeira, não consigo te levar, velho. Tô indo aí, eu tô com bastante. Eu aguento bastante peso. Que tristeza. Jota, não solta no chão aí. É. Pegar metade. Xixi. Bota pra fora, não dá. Como é que recupera o escudo, mané? Ah, escudo da cura. É, o escudo é. Você tem que construir, aí você deixa ele meio que naturalmente. É bem legal o escudo. Tipo assim, vamos supor que você vai tomar IK de um bicho, o primeiro ataque só vai levar o seu escudo, entendeu? Aí o escudo depois você recarrega. É bom. Ajuda pacas. Você tem 8 pedras aí com você? Tem. Bota no baú então, por gentileza. Vou fazer a. Tá no chão aí. Não, bota no baú. De level, preciso matar como a pau. É que pokebola? Como é que é nossa pokebola? Bota. É que? Bota. Ó, esse jogo, se tiver baú com item na base, ele já serve pra construir. Ele é esperto. Não precisa necessariamente estar no inventário. Bora, bicho, vamos matar coisas que enchem os mid-level. É capturar. Capturar é dar mais XP, mas caso ele não tenha bolas. Ah, capturar o quê? Porrada. Ih, tá ferido. O que você tá caçando aí, João? Peguei uma raposa de fogo shiny, mano. E. Qual que é a cor? Eu não sei, é igual, só que brilha. É, a cor é a mesma, né? Tipo, o shiny literalmente é só, tipo, shiny, tá ligado? Maior e brilha. E é maior também, aham.
Mas é bem legal o Shine, porque ele trabalha mais rápido, ele produz melhor as coisas. E dá um dano caralho, pelo menos isso. É Fica que o mundo parado o dele é bem bicho do mais alto. inferno. Lá segura o bicho. Como é que faz? É 1 e 3 no teclado em cima aí do. Em cima do W, do Q, 1 e 3 ali pra passar. E o 2 muda a pau bola aí. Ah, pra cá eu já vim, vou pro outro lado. Ah, tá, vou passar. Mas como é que cura? A cura? É. É, cura você deixa ele ou guardado ou na caixa de pau. Ah, tá. Tá no Cara, tem modo stealth no jogo. Não vai te esconder de quem, meu Deus. Os paus, porra. Pô, não tem um botão de apertar pra correr sozinho igual Sky, não? Tem Ala. configuração. Tem um que eu não preciso configurar? Não, é só na configuração, pô. Segurar pra correr. Pengulete. Não, pengulete. Vamos ver. Você é um pengulete? O pingolete é um pinguinzinho azul. Ih, o cara fica um grande. Poxa, o bicho se matou. Que bicho? O pinguim, mano, pulou do penhasco. É, pra você ver como é o desespero dele de não ter se capturado. Eu nem tentei bater nele. Exato, ele tem medo, tem trauma. Me ver o que acontece com os amigos dele. Caralho! É de quem pegar, é de quem pegar. Leroy Ai, Puta que. Tem muito demoníaco, cara. Vai, bichinho, bate nele. Dei caro no meu Pokémon. Puta merda. Caralho. Seu Pokémon não é tão bom assim, você confia nele. Faltou força de vontade. Ai, Pokébola. Vai. Você errou, mano. Ó, o que é. Mataram! Nossa, você errou mataram, duas Pokébolas nele, mano. Errei três, né? Lembrem do tipo também, ó. Se quiser, manda depois uma tabelinha. E Mas o como é que normal termina o apanha pra Pokémon? Ah, não. Oi? Quero que ensinar a jogar Pokémon. Como é que revive o bichinho? Como que o quê? Revive. Hã? Revive? Ah, Revive. revive. É deixar na caixa de pau por 10 minutos. Cara, tô rico, moeda de ouro. Pô, o bicho tá me batendo aqui, tá? Ah, tem que ficar com a minha cara. Mano, só uma dica aí pra vocês. Querem uma estratégia muito quebrada? Você bota seu pau pra atacar, aí toda vez que ele atacar, você tira ele e joga de novo. Significa que o bicho não vai conseguir acertar o seu pau e não, ele, seu pau não morre. Ah, por que que o meu bicho tem um danger em cima dele, querido? É, provavelmente porque ele tá com vida baixa. Tá nada, tá cheio de saúde. Então é por conta que ele não consegue se mexer. Ou, Vou tipo, não dar vida consegue o pra range ali pra atacar. conseguir pra cá. Eu larguei Para o novas Pokémon verdão terras. pro meu, mano, aquele momento. Não. Cremes. Ah, não tem. Olha o escudo aí fazendo. Experimento, né? Não tem. Ah, caralho. O bicho é muito invencível, cara. É difícil, pô. Nível alto. Boa. Mas é Aê! Ah, ele veio com o nível mais baixo, né? É, mas ele é capado pelo seu nível. Você não pode controlar um pau mais forte que você. Nível Como não, 7. velho? Bloqueia madeireira, pedreira.
Bastão de beisebol. Que quando Plaquinha. em versão antiga esse bastão chamava morcego. Porque Muito bom. na hora que botaram no Google Tradutor, bat virou morcego. Ah, baseball bat. Ah, é, pra os seus Pauper aprender habilidade é com nível também, tá? Só deixa eles ali, que tipo assim, conforme você sobe de nível, seus Pauper estão te acompanhando, sobem também. Pegando mais fácil. Oh, muito triste daí de não ser compartilhado o mapa, hein? Sabia não. É igual Valheim. Meu E esse Valheim aqui que tá apareceu no meu atacando. mapa. Filete. Finalmente vou me depilar. Caraca. Ovo negro imenso, peguei aqui, mano. Ovo negro imenso. É, Calculos. daqui uns níveis você libera a incubadora. Aí você deixa lá por X tempo e libera. Ah, parece que ele tá ligado. Imenso. É, o imenso é tipo, acho que é 20 minutos. Em game ou dá pra jogar? Ninguém. Não, não. Jogando, tá ligado? Ih, cheguei na torre dos caçadores clandestinos aqui. Cuidado que esses bichos é forte. Relaxa. Ih, rapaz, tem um Tô rapaz. preocupado. Ué, pá. Deveria first travel aqui. É, não é compartilhado, que filha da puta. Eita, pô, o pau tá comendo aqui, mano. Opa! Literalmente. O spawn evolui, mano. Não. Aí. Ah, pô, os caras com uma M14 aqui, meu. Que isso, cara? Calma aí, mano. Vou fazer paz. Ih, joguei bagulho sem querer no bicho aqui. Mano, ó, se você quiser, nesse acampamento tem um pau encafiado ali dentro, que normalmente é de um nível mais alto. Você pode tentar meter o louco e entrar e pegar o pau pra você. Vou fazer uma equipe rocket aqui, mano. Boa, cara. Quem vai pegar esse filete aqui? Ah, estilete é cuidado que acho que é boss. Então, ele tá nele. Corno, maldito. Ah, caralho. Puta que Ih, eu quero a M14 que o cara tava usando, pariu. mano. Porra! Oh, gente, achei uma árvore de skill aqui. Tem umas árvores, tipo uma árvore azulada, assim, brilhante. É a árvore que dá fruta de poder para seus pau. Aí você consegue, tipo, Ah, o sei Tele lá. Quente. Hã? É o tipo Tele Quente. Ou não? Quê? É tipo os Harry Quente. Não, é de, tipo assim. Esqueci a palavra, mas tipo, seu pau pode aprender habilidades, tá ligado? E Ah. aí ele. Eu capturei um Pokémon, Batman. Ah, Você quer saber qual Pokémon capturei? não, por favor, não. Eu capturei uma Yupani, Batman. Capturei uma Yupani. Um animal, não, é um animal. Não existem leis contra Pokémon, Batman. Filha da puta, dando pra matar! Mano, tem uma. É, assim, quando o bicho estiver morrendo, você aperta aí de novo, tá? Pra capturar o pau, Eu porque o pau pensei vai nisso ficar na hora. batendo, é. O pau tá atorando aqui Pô, mesmo, dá pra pensar o pau assim. vai estar atorando. Aí. O Ashley sumiu. Aí, É, então ele tá lag. Ô, esse bicho aí é legal, essa topeirinha aí é legal pra. Vai no cadeado e fica segurando F. Calma, amigo, eu tô vendo. Ah, tá. Achei que você não tava achando. Achei que você era burro. Fuddler, embora vocês gravem blá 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 blá. Ele ajuda a detectar minério. E aí, quando a gente tiver pedreira, a gente deixa ele lá pegando pedra pra nós. Ô, quem tava querendo o Pinglet aí? Eu. Tá, onde eu tô, tá cheio aqui, tem spawn.
Pode. Ah, tem olha o mapa. Isso. Cara, achei um iPhone aqui, mano. Ô, oh, vocês querem fazer dungeon? Deve ser. É cheio de pau dentro da dungeon. É pau, tem pau fora também. Depende. O último pau normalmente é um pau fodão. Boa, jovem, isso daí. Faz isso aqui, ó. Vai, pega ele. Não, pô, eu que sou mais Pokémon, velho. Por que você tá atacando o outro? Aqui, ó. Um homem que precisa gritar que é um mestre, jamais será um mestre. Beleza. Caraca, crítica social aí. O bioma novo, velho. Oh, by myself, don't wanna be all by myself. Preciso de cela pra montar numa minha alpaca? Precisa. Ah, que maluco. Você libera, e é tipo meio individual, né? Tipo assim, uma cela só, tá ligado? É tipo, cada um vai ter a sua própria cela. É, o que acontece, não sei se reparou, mas na aba de tecnologia tem umas interrogação ali. Essas interrogações são paus que você ainda não capturou. E aí, tipo, cada pau vai ter seus, por exemplo, tem um pau que é um macaco. O macaco, ele tem uma arma, entendeu? Eu aí você pode ir lá... É um pau com um gorila? Um gorila? Não, um macaquinho verde. É. Tem um que é o, sei lá, tem um pau que é um, o Electrobus, tá ligado? Ah, ele tem, ele tem uma minigun, exato. Aí, tipo assim, você pode usar ele e tal, ele é só ataque de normal, entendeu? Mas, se você construir a minigun pra ele, aí você consegue usar a minigun, entendeu? Esse jogo pra mim é mais pesado que Baldur's Gate. Não, mano, o gráfico dessa porra é pesado pra... Nossa, muito. Eu não sei se o cara carrega o jogo todo ao mesmo tempo. Que isso? Não, é o gráfico pesado mesmo, mal otimizado. Capriche. Vou chamar de cabrito. Esse verde é legal capturar pra ele ficar na horta pra nós aí. Ah, você só pensa em ganhos, hein, velho? Pera amizade, espírito, animal. Foda-se. Perto ele, mano. Dinheiro, rapaz. Eu vou pra caralho agora. Ele tá me atacando, mano. Ah, um porquinho. Caraca, tem um altar aqui. O brinco tá garantido. Tem uma dungeon aqui. O bicho é doido, mano. Vai pra cima de 5 bichos agressivos. Ó, o lugar que eu tô aqui, esse lugar, ele é farm de metal, tá? Se quem quiser ir no futuro. Porra. Só. Só party, sim. Filha da puta, para de matar! Aí. Agora parou. Porco maldito. Beleza. Chave de bronze, pai. Tem uns baús que você acha de vez em quando aí no mapa. Aí é pra abrir esses baús. O baú é bom.
Ele vem tipo itens variados, assim, inclusive itens que estão acima do seu nível. Tipo, eu peguei agora há pouco uma pau bola aí de nível mais alto. A bela ponte. Uba. Esse aqui é o Shine? É o Shine. Igual, só que maior e bem velho. É. Falta comendo ali. Alguém bateu 400, 340. Ali em cima. Bora. Não sei como que a gente chega lá. A gente vai ficar lá, mano. Até como é que é. Sinamote. Claramente não é o Venomote. Os caras copiaram muito na cara. De pau. Eita porra. Eufidrian. Pô, eu sei exatamente o Pokémon que é a mão de também. O que é isso aqui? Uma Master Ball? Uma Mega Ball. É, nem que se pegar com o jogo travou nesse caralho. É, isso daí é a bola 2, né? Pra segundo nível aí. Eu capturei um pau, Batman. Você quer saber qual eu capturei? Oi, não é. Eu capturei não é por uma nada, Bristola, não, mas... Batman. Eu capturei uma Bristola. Assim, não é por nada não, mas tem uma pau que chama Lovender. A descrição dela é que ela eu não lembro agora as palavras exatas, mas é algo parecido com é uma pau que fica sempre procurando uma noite de amor com alguém. E antigamente ela sempre procurava ela só ia atrás de outros paus, mas ultimamente que ela isso, está indo cara? Atrás de humanos também. Não fiz nada pro bicho, maluco. É, isso daí é chefão agressivo, pô. Cara, João, me salva aqui, mano. Zangue foi estompado, mano. Só passei mal longe dele, velho. João, me ajuda. Pô, tá longe, Zangue. Chega aí. Tô indo pra longe do bicho. Pô, fodeu, eu vou cair. Você caiu, eu velho? Tô tentando. Eu caí da montanha. Não, não vai pro parkour não, vem pra mim que a gente fez, é mais rápido. Parkour? Que caminho difícil. Ué, você subiu comigo e não lembra o caminho? Não, eu tô seguindo as emoções, cara. Não tô na cabeça não. É, não consigo abrir o mapa pra te ajudar, mano. Se chegar aí, relaxa. 40 segundos se chegar aqui. Ah. Nossa, vocês estão mó longe, mano, vai tomar no cu. Que isso, cara. Sacanagem. 30 segundos, João. Pera aí, não bota pressão não, pô. Mano, sou eu, é o jogo, mano. F. Tô chegando. 25. Ah, caraca. 20. Pera aí, corre pra mim. Não dá pra correr, eu tô agachado. Vai agachando então até ele, pô. Aí você faz desculpa, né, mano? 10, 9, 8, 7. Parou no 7. Ai, meu Deus, o bicho tá olhando pra cá, mano. O bicho tá olhando pra cá. Obrigado, amigo. Aê. Você é um amigo. Nada, pô. Eu tava nesse bagulho aqui, ó. Não sei se dá pra entrar nisso aqui. Só tem 2.000 de vida, mano. Acho que a gente consegue. Então, o problema é que às vezes tem 2.000 de vida, mas você dá tipo um de dano, tá ligado? Ah. Você consegue dar 2.700 de vida. Essa área aqui é muito high level pra dentro. Veja, meu pau é maior.
Uma bela espada, posso dar uma olhada? Quer dizer, cooler. Pode já ver sua espada. Eu música acho do... que a gente devia estar aqui, velho. Tem uma música do Self Down, que a letra tem uma parte que fala isso daí. O meu pai é muito forte. My cock is much bigger than yours. Through the door, né? Uma coisa assim. It feels so poor. Eu quero sair daqui. É, vamos dar o fora daqui que aqui a gente vai arranjar nada, mano. Só morte. Ih, aquele dragão ali. É que me matou, nossa, mano. E cara, esse bicho brilhando ali. Não, então, é. Ah. Esse bicho brilhando aí é um dos mais rápidos do jogo. Caralho, ele fica fazendo? Pessoa, pô. Ele fica tão rápido que ele morre 3 capítulos. É o Tocha tá no... e o seu, e mata ele, João. Dá uma flechada nele. 25! Corre, mano. Caiu. Volta ele pro boss, pô. Alguém vai ganhar. É, e a gente morre pro boss. Aí, dependente. Ele tá preso lá embaixo, apesar dele voar. Ah, então vamos combar ele com o faco, tá, o flechado. Aí o meu bichinho tá atacando? Cuidado, tá flechado mesmo. Vai, Tocha, joga a coisa nele. Bate, é só bater. Então. Você pode ter jogar 100 pokeballs nele, a probabilidade do seu lado. O bicho não spawnou. Ah, cara, ele usou o teleporte do... O Maio Amo Shindeiro, que ele apareceu aqui, é da Gris. Como é que cancela a flecha? É. Nada, mano. É. Shift. Não, né? Eu não uso flecha. Arma de pau pequena. Muito bom. Ah, qual é? A lua se move muito rápido nesse jogo, mano. Bizarro. O dragão deve estar dormindo agora, vamos ter a facada. Ah, pior que tem um fast travel ali pra trás, é só pra chegar nele. Aqui, vou marcar ele. Vambora. Aqui fodeu. É hora de botar Skyrim à prova. Ih, caralho. Falou. Acho que você não faz isso não, hein? Confia. Safe. Não era pra cima o teleporte? É, então, né? Pra mim pareceu que era pra cá. Uma Ketris aqui, mano. Ó, gente, eu liberei a pedreira e a madeireira já, tá? Brabo. O nome do bicho era Dragão Celeste Dócil. É, você viu? Ele que me matou. Esse corno. Tô com medo do... Ele é dócil, não é um otário, né? Mas eu não fiz nada pra ele, mano. Caraca. Ele literalmente tava do lado, só passando, e o bicho voando. Toma ele 3 bolas de fogo. Ih, caralho, tem uma base aqui. Eita. Tô chegando. Eu acho. Oh, meu Deus. Que ih, isso? Pode tá comendo, mano. Vou... Bicho 28, 21. Ih, vamos aproveitar, mano. Agarra os Pokémon ali. Não tem que viajar rápido mesmo, foda-se. Então, né? Tá vindo uma bola sinistra aí, mano. Tem um vazio roxo aqui vindo, mano. Acabou pra mim, mano. Fiel da associação. Toma. Nossa, tirou nada de dano, deixa quieto. Gravou pra caralho, que eu morri. Vai, porra, meu. Eu vou ai, embora daqui, mano. Tem uma Ketris me seguindo! Meti o pé, mano. Eu não consigo chegar no... O bicho tá passando ai, fome caralho, na base, ninguém alimenta o bicho.
Me ajuda! Não, eu vim guardar umas coisas aqui, velho. Dá um TP aqui rapidão, Zé, que dá uma... Ai, agora como é que eu alimento vocês da base? Ação. Vai lá no B. Vai na... Pô, mano, alguém dá um TP aqui, por favor. Um potinho de ração lá, o potinho de ração você tem que botar comida dentro porque eles vão lá e comem tipo, automaticamente. Olha os seus mortos de fome. Se morrer de vez da merda, mano, vai não. Você vai ficar usando. Que isso aqui, uns bichos voando na nossa base agora, velho? Ah, isso daí é o. Ah, esse aí é um dos pau que dá pra botar na coleira. E aí ele fica junto com você ali enquanto fica vendo. Esse aqui é de um pau. Os Pokémon matou os caras, associação tudo, mano. Sobrou um. Tô pegando um Gastly, mano, pera aí. A Estela foi rechaçada por Daydream. É, tipo assim, se o bicho. Ele tem chance dele. Só, tipo, rebater a. Pau-bola aí. Eu morri danado, hein? É, você vai perder todos os seus itens e voltar depois pra cá. Igual Minecraft. Caralho, esse bicho da base tá com um louco esse bicho. Ah, é, ah, quando não, eu vi da base, eu vou ter que entender. Inclusive, nesse jogo tem. Invasão, tá? Oh yeah, eu dei um guess. Tem invasão de pau, tem uns pau aí especial que vem pra ficar roubando uma base. Noite. É. Tem pau que é, tem invasão de bandido, que são aqueles humanos de preto. E tem também da associação de defesa aos paus. Esse é o nosso Pokémon, mano. É pau, é pedra, é pelo caminho. Esse cara da associação dos malucos ali, Robson, pega. Dropa um. É, pelo que eu sei, não. É que assim, as invasões, dependendo da quantidade de pau que você tá na sua base, não é tão difícil de lidar, não, tá ligado? Normalmente você só mata todo mundo. O que é ruim é por causa que às vezes tem uns bichos que tem. Ai, caralho. Vem uma invasão de bicho de fogo, algo assim, daí, aí, tipo assim, sua base for de madeira, bota fogo na sua base, tá ligado? Ai, foi de novo. Como é que qual o botão que pega todos de uma vez, cara? X. Corre, aperta F, aperta X. Os caras estão tampando no pote do último. Ó, invasão, acabei de falar. Bando de pau selvagens, famintos. Ah, não, os pau selvagens. Quer que eu pegue seus itens aqui, ô, João? Deixa não, pega lá. Eu só não sei aonde que eles estão, mas enfim. A base, historicamente, tá limpa, mano. Tá na RV. Se os bichos virem aqui, eu só vou tomar uma só. Ah, viado! Dá não, dói. É, você tem rapidão, F, X e sai correndo de volta. Não, o cara matou quando saiu o teleporte, mano. Até se botar fogo na floresta aí da trigger no Leonardo DiCaprio, talvez. Coloca comida no pote de ração? Ué. Ah, nem fizer o que fazer isso. É, o Capel falei, pô, você não botou? Eu ração, eu vi um monte de coisa no cesto, ah, todas. Ih, rapaz. É tudo frutinha de cera, pô. Caralho, que porra de bicho é esse, mano? Lispunk. Lispunkei então, toma. Na porrada eu não fui a essa. Então, tá achando legal que o Leandro tá, tipo assim, a alma ali, a parada do caçador mesmo. Oxi, mas se mexe, não? Ele captura. Não, exatamente, tá certíssimo. Pegou meu livro. Entendi. Oi? Peguei não? Pegou. Não? Ah, você falou que não era pra pegar? Eu vi você falando que não era pra pegar. Deixa eu ver. Sim, eu tenho um adolescente comigo agora. É adolescente? Um punk. Olha lá, mano, sabe pegar coisa já. É, é o Spyro. Ele tem transporte. O nome dele vai ser Spyro, já decidi. É Spyro do Gueto, porque ele usa capuz. Spyro do Gueto. Pronto. Ah, é, eu pegar a topeta, é verdade. É só Spyro. Ai, meu saco.
Caralho, não desbloqueou. Ué, tá aqui o negócio. Ele não aparece. Produtos. Ah, tá. Pedreira. A pedreira vai ficar aqui, gente. Se vocês não gostarem, vão de vocês. Ô, bota a sua. A bichinha de fogo aí pra ajudar a cozinhar aqui, na moral. Calma aí, estou ocupado. Sempre entendi como cozinhar as frutinhas pra botar na ração, daí rende mais. Ajuda aí, Spyro. Spyro vai detectar dungeon com a skill? Nem vê esse pedido. Tá com um ponto pra gastar ali, ô Leandro. É, eu vi. Vou terminar essa porra ali. Pau sem cama, ficam de mau humor. Sim, tem que fazer caminhar pra pau. Duas horas depois. Ah, deixa eu ajudar. Tá lá. Não, de nada. Vou trabalhar, seus putos. Então, vou tirar essa vez pra base. Tá. Não tira só essa raposinha aí, por favor. A raposinha fica achando pau bola pra gente. Eu vou colocar a topeira. A topeira tá com puta já, velho. É, que isso, mano. Tudo molhado. Ah, deixa as comidas fazendo aí na fogueira. Quem quiser, depois termina de cozinhar. Tem algum estimulante para deixar o pau melhor? Cara, acho que não tem Viagra no jogo. Eu acho. Tem umas negocinhos que você acha aí. É, cama de palha. Gente, três camas de palha para subir a base de nível e botar mais pau dentro dela. Mano, o cantinho deles dormir vai ser perto do lago aqui. Aí já se dormir, já rola pro lado. Tá. Essa base, aliás, acho que vai ser pequena, tá? No futuro. Tava falando assim. O futuro é algo muito longínquo ainda. Pau mais competente a topeira aí. Quanto tempo tem uns pau aí que você vai tentar capturar, lê o que aparece quando eles escapam. É, olha, o pau parece escavado. Que pau mais safadinho. Beleza, soltar pau para trabalho. Vou botar mais um pau aqui. Triturador. Instalações para triturar a pele e madeira e cobertores e outros materiais. Ah, parece bom. Fábrica de engrenagem, estátua de força. Gente, ó, vou fazer um negocinho rosa aqui. Ele é pra você fazer. Ah, precisa de madeira e pano. Dois pano. Você fez bagulho pra plantar fruta? Fiz, ali do lado da fazenda. Tem que regar. Alguém tem um pau de água aí? Não. Não. Então vai lá, alguém tem que regar. O pinguim tem o de água, não tem? O caralho, que regador é esse, maluco? Uma mangueira. Ah, é, preciso de 19 madeiras. Cadê a madeireira?
Eu só fiz a pedreira. É foda, né? O cara faz esse trabalho pela metade. É, o meu bicho tá aí trabalhando. O Viagra é bom pra quê? O Viagra? O Viagra. Ah, pode o... Você é, nele, cara, literalmente. Pode nele. Isso. Ele é bem rápido e ele tá pulo duplo. Você pode, ô João? Clica no bicho ali, aperta F em cima dele que você vê os detalhes. Aí fala lá que você pode montar e tal. É, eu liberei uma cela, porém não estou vendo onde fazer. Ah, pausa no grupo. Então, é, pode ser também. Ou na caixa de pau ali. Tá aparecendo F? F. Ah, se você estiver no pause no grupo, aí sai, você clica em cima. Daí ele aparece. Vai pra descrição ali do bicho. É, não dou a plantação, aquilo não é regar não, nem estando. Ah, valeu. Eu liberei uma cela, O veado é bom pra... É, tem que construir a engrenagem de pau aí. Vai no B. De pau, isso. Não sei se liberou já, não. O que é engrenagem? Triturador? Não. Tecnologia é no nível 6. O primeiro item do nível 6 ali. Ô, João, bota... Ô, João, tá. Bota o veado aí pra cortar madeira. Ele é bom pra isso. Você aperta E pra trazer ele de volta, aí você segura E, olhando aqui, mirando no negócio, aí vai aparecer o pau ou executar essa ação. Isso. Você deixa ele preso ali. Aperta E, capturar, vem aqui onde eu tô. Isso. Põe meu time pica, vamos dar um rolê. Tenta mirar, tipo, aqui. Tipo, onde a gente tá. Aí ele não é, vou ter que subir de level pra fazer o negócio. Ele tá pegando, só tá bugado, acho que a animação. Vamos lá, Spyro. Aí como é que eu tiro ele da equipe? Eu tenho que ficar na equipe pra entrar na madeira. Como que o quê? Tipo, ele tem que ficar na equipe pra pegar madeira ou eu tiro dele? Não, então, nesse caso ele tá seu companheiro, então por enquanto, o ideal é deixar ele na base pra ele pegar madeira. Na base. É que esse daí, ele é bom pra lutar também, entendeu? Tipo, ele não é legal, né? Tipo, exatamente pra deixar na base. É que no momento a gente tá meio limitado de pau, então... Ô, ninguém tem nenhum pau pra deixar na base, não? Eu não, eu tenho achei um pau. É não, mas pô, coloca um pinguinzinho na base pra ficar regando ali. Pegar um Pokémon, Paulo. Cara. Que isso, mano? Meu bicho ali do nada deu um teleporte quase em cima do outro. Ah, não pode ter dano no tempo. Ih, rapaz, quebrei o movimento. Aliás, tem um negócio de acasalar nesse daqui, isso faz pra dar aquela pausa. E é um negócio tipo, muito quebrado, tá ligado? Dá pra evitar assim... Paulo no jogo? Aham. E aí você... É foda porque, mano, você literalmente pega, tipo, dois pau mega mais ou tipo, mega foda-se ali, tipo, basicão, e você faz tipo, o melhor pau do jogo, tá ligado? Ah, não, né? Tem um bicho chamado Depresso, mano. Sim. Depresso. Ele é legal que ele segue a filosofia do... Porra, como que é? Valor baixo, esforço baixo. Pô, ia capturar o bagulho, mano. Ah, tá lá, tá aí. Acho que eu capturei um Depresso. Ah, não, não consegui, o meu pau matou. Bate nele, viado. Como é que eu dou ordem pra ele atacar sem precisar matar um bicho? Como assim? Eu quero mandar ele atacar um bicho. Caraca. Sem eu precisar dar um hit nele pra ele puxar o agro. Ah, você é 4, tem o comando lance ofensiva. Aí sempre que você tiver, tipo, encarando um pau e jogar o seu pau lá, ele já vai atacar o que você tá, tipo, mais perto ali, tá ligado? Por que meu bicho de fogo tem ataque de água? Não tem muita lore com isso aí, não. Você pode depois organizar, tipo assim, conforme o seu bicho vai subindo de nível, ele vai aprendendo outros golpes. Aí você pode já deixar, por exemplo, ah, meu bicho de fogo, só vou deixar ele com ataque de fogo, tá ligado? Faz mais sentido, tá ligado?
Ah, eu puxei o bicho antes. Ó, é. Sim, o grande desafio do jogo é capturar paus antes que seus paus matem. Isso porque a gente tá com um pau fraco ainda. Depois, mano, que sobe de nível, pô, seu pau dá mas, e cai. Meu pau, ele pode ser até fraco, mas ele tem o drip. Ele usa um capuz. Certamente. Sinto que a qualquer momento ele vai lançar um Happy God aí. Peguei o bicho d'água. Pô, todos os bichos correm mais que o meu, né? É foda. Aí é questão de habilidade, né? É, é questão de corrida mesmo. É muito bom que os bichos todos, quando você chega perto com o seu pau, eles saem correndo. Aí você toca neles, automaticamente eles falam, agora eu preciso destruir. Ah, é, e dependendo do pau que tá com você, eles vão fugir ou não. Tipo assim, você mata um boss, é maior, mais a chance de os bichos ficar com medo. Todos os bichos, assim, você tá com um boss lá, tá ligado? Montado num boss. Ah. Quando chegar perto dos outros paus, às vezes pode... Aí, pô. Aí a gente também. Cara, eu tenho medo desse bicho que você tá entendendo. Mas eu não sou muito fã de arco, mano. Queria pegar a M14 que o cara tava usando lá, mas não. Arco é uma bosta. Mano. M14 só tipo nível 40, tá ligado? Não, se o cara tava usando, eu vou dever pegar na mão dele. É, que lá, né? Eu não jogo minha perfeita. Você fez de pau de planta? É o quê? Você fez do pau de planta? É, a gente tá precisando ficar pra plantar. Ia! Ai, meu. Agora vai. Bate nele, Spyro. Tá. Aí. Agora vai. Aí. Porra, sacrifício. Dá pra usar a raposa como lança-chama, cara? Sim. Pra construir a. O negócio. A coisinha certa aí. Toma! Caralho, esse bicho é muito bom, mano. Dado o cenário que temos hoje, se lançasse. Vamos supor que não existisse Digimon atualmente. Se lançasse um jogo do Digimon, a galera vai falar que é plágio também? Rapaz. Rapaz, a galera já fala que é plágio, mano. Eu tava vendo uma treta, mano. No Twitter, um maluco postou um acho negócio. Que parar a frase aí já, mano. Ele postou lá falando que o jogo tava plagiando Pokémon. E aí ele postou assim, modelos de uns pau, por exemplo, tem um pau que é um lobo, tá ligado? E aí. Lobo é. E aí o lobo do Power Word aí, o lobo lá do Pokémon, é tipo assim, o modelo, cara, realmente parece que a galera do Power Word pegou o modelo do Pokémon e, tipo, só, sei lá, mudou a corzinha ali, tá ligado? Parece o Lucario? Hã? Não, é um Lucario. Que. Tipo, é um lobo, cara. É um lobo. Foda-se. Não, o Lucario é um lobo. Não, mas é um lobo quadrúpede mesmo. Aí. Assim, mano, igualzinho. Só que deu o que rolou. Começaram a ver e começaram a achar estranho, tá ligado? E começaram a questionar o cara. Até que o cara falou que na verdade ele modificou os modelos pra ficarem tipo, ainda mais parecidos, tá ligado? Aí, que beleza. É, e aí o cara parece que falou que ele na verdade não gostou do jogo porque ele vangloria muito, ele glorifica a exploração a animais, tá ligado?
Bom. Ah, é. A única coisa que eu digo pra isso é: você fez o jogo, agora fica quieto aí. Como é que bota o pau na base, cara? Ah, não, não tem certeza que você rendeu o seu colecionador de paus cinza. É, bota na caixa? E, embaixo, é. Ali no negócio de baixo. Substitui por essa. Por uma galinha aí. Ah, tá. Eu não resisti, Zephyr, eu tinha que colecionar os paus. É, ó, um de água por uma galinha e o de planta põe no lugar da. Minha! Ah, põe no lugar da galinha também, porque a galinha vai ficar botando ovo, mas a gente, se tiver frutinha, não precisa de ovo. Eu tenho que pegar os paus estranhos só, Ed, porque eu sou Equipe Rocket. Fica quieto. Ah, não, pode ser, de planta serve sim. Equipe Rocket tem que ser uns Pokémon estranhos. É. Aí eu tô com esse mano aqui. Vou tentar pegar aquela ali, ó. Águas termais. É, pros pau relaxar. Tá ali em cima, mano. Como é que eu faço pro bicho atacar um bicho voador? Você ataca ele. Mas como que eu vou atacar ele se eu não tenho arma? Ah! Aí você taca o pau ali no bicho e torce pra ele pegar o agro ali. Esse Pokémon viado é muito forte, mano. Que isso? Uma máquina. É, o Spire aprendeu a bola de trevas que ela tava usando. Boa. Ah, é, tem que fazer uma coisa. Aqui, ó, já aqui, tem que subir aqui. Aqui vai dar bom, certeza. Sobe aqui. Solta ele aqui. E aí ele vai atacar. Olhou pra mim. Pensa na vida. Ele tá atacando, mas né? Ele é um pouquinho ruim de mira, eu diria. Trouxa. Pronto. Ih, ele usou o Gust do PJ, mano. Caralho, tô sendo solado, calma aí. Spyro não aguenta não, gente. Tô de madeira. Você tá indo aonde, minha querida? Eita, pô. Tá bem, hein? Estamos tendo um probleminha com a função motora da pau. Agora vai. Caralho, velho! Esse bicho é muito forte, velho. Esse ataque é OP, tá ligado? Como é que eu faço? Mano, essa pedra tá impossibilitando o combate de acontecer. O que eu vou fazer? Como é que eu faço o arreio de potifar? O quê? O arreio da raposa de pedra. Ah, eu tô tentando fazer a mesinha aqui. É que escolhida, velho. É, não, eu vou embora. Aqui. É em produção, é o fábrica de engrenagens pau. É, eu preciso de 4 madeira. O bicho tá nem atacando ele, tá só olhando. Ah, tô pegando aqui já. Valeu. Por que tem um bala de pistola? Ah, tá só olhando, não faz nada, mano. É só matar a porra do bicho. Bate, caralho! Aê! É aqui, ó, João. Esse rosinha aqui. Eu confio no meu pau. Fazer várias bases? É, depende do nível. No nível atual, só uma. Mas aí, acho que até 3 bases. Tô lembrando. Calma, tá bem, vai, força. Puta que pariu! Ah, eu quero. Você é um filho da puta, velho! Pega o pai! Pega o pai, mané. É mó trampo pra pegar a porra do bicho. Cara, mano, vem aqui rapidão, mané. Rapidão. Calma aí, mano. Tô meio longe de fast travel, velho. Ô, João, só pra saber, você tá com versão do Dashinho ou Game Pass? Tô com o Dashinho. Ah, tá. Por que tem diferença? As versões é uma coisa diferente, tá ligado? Porque o Game Pass demora pra porra pra receber a atualização. Aí se coloca o nome de Caralinho Voador, esse é bom, mano.
Caralho voador é uma mais. Não, pô, caralho voador é o cara. É pau alado. Tem cooldown. Quero saber. Quem foi que desenhou? Tem. Os voadores na parede do banheiro. Tem uma luz piscando. Ah, porra, que isso, mano? Ah. Cale a boca, pingulete, cale a boca, é exatamente. Fluido de pau. Sim, lê a descrição dele. Vamos ver. Fluido extraído de paus, de alta viscosidade, é bastante útil. É verdade. Ih, cara, do Magikarp. Gente, ó, aqui na base, do lado da cama, eu fiz uma estátua. Depois aperta F nela, que vocês podem ficar upando a sua chance de captura. Pra melhorar. Tem mais chance de capturar. Eu não quero me envolver com essas religiões, não, mano. Eita, gente que voa aqui, mano. Acabou. Gente, bora dormir. Não. Triturador. Ô, Leandro. Constrói um triturador, por favor. Eu não cheguei nesse nível ainda. Você não é da bossa. Talvez não. Não, o Frank é sério. Como é que dois shine no primeiro dia? Falta madeira e fragmento de paulídeo. Bota o seu corno aí, o servo lá pra botar madeira. Eu liberei mais um espaço aí de pau na base. Tá bem. Só apertar com o botão direito nele que joga lá. É, falta madeira aqui. É, eu fiz. É, eu fiz coisas de madeira aqui, ó. Madeireira, se quiser. Vamos, essa cobrinha. Esse daqui. Botei óleo. Ele dormiu. É que tá de noite, né? Eu não vou poder mudar ele. Não. Vem ver. Tem que entrar na base? Pam pam param pararam pam pam pararam. É que daí. Pega o pai. Meu Deus, mano. Você pode. A pergunta é: o que você tá apertando pra ela virar um lança-chamas? Ele construiu também, do mesmo jeito que você construiu a cela, ele construiu a gear ali pra coisa. Dá pra construir cela? É, o que? O que ele fez cela ali? Ah, pro não tem o nível, né? É, ou não tem nível, ou na copa trou pau ainda. Isso parece um problema de habilidades. Ah, tem que ter aquele pau. Isso. Aperta o botão esquerdo. Ih, caralho. É, você pode extensionar os ataques ali embaixo com o bicho. Bora, vamos matar o javali grandão agora. Javali grandão? É, o boss lá. Sim, eu já te adianto que é uma bosta lutar com uma montada no bicho, tá? Porque não dá pra desviar. Você subestima muito minhas habilidades, meu Deus. Não precisa desviar se o bicho estiver morto, né? É. Sem falta. Você tá esquecendo o fator mais importante quando você tá jogando jogo eletrônico, é diversão. Não é eficiência. Pô, só quero um shine. Ih, acabei. Você pode equipar a tocha montada nele pra iluminar. Eu sigo na calada da noite para que meus inimigos não saibam que eu tô chegando. Ok.
Nossa, aqui. João não veio pra cá. Talvez, talvez eu tenha atacado o maluco. Ah, cara. Tá com um pesado, mano. Ele tá vindo, assim? Cara. Cadê seus nossos chamas agora? Mano, esse eu teve uma última vez. Nem era esse boss, cara. Eu tinha, tipo assim, sei lá, uns 10 pau na base. E mano, eu simplesmente, o mamute veio pra minha base, eu coloquei todos os meus paus pra atacar ele, e ficar atacando, aí eu morri umas 5 vezes assim, e mano, o bicho continua vivaço lá, tá ligado? Mas é muito difícil matar esse mamute no começo assim. Vai falar. De um em um a gente mata, mano, só precisa soltar 4 mil ataques nele. Apenas. Eu confio no seu potencial, mano. Era cadê o nosso achando, mano? Vai lá, xixi terra. É, pô. Sei lá. Ó, não queria falar nada, mas o bicho é tipo planta e fogo é eficaz contra a planta. Eu tô falando, mas o cara não tem coragem. É, mano, vai lá. Eu mano, ele tá focado em mim, mano. Ó. E cara nele, pô, confia. Eu vou bem aqui, meu bichinho, vamos dar um abraço. Entretenimento, cara, vai. Você fez pra quê esse lance chamas aí, pô? Aí, ó, você é louco tirando um de vida, tá vendo? Isso, que é muito dano. Caraca, olha isso. Ah, ele subiu pra 22 agora, velho. Ih, ele não tá no resto não, mano, é bugou, vamos lá. Pô, dá pra ir. Vambora, com uma hora ele morre. Eu vou até colocar meu bichinho, peraí. Ele bugou, mano. Ele bugou vai, total, mano. Tô indo aí também. Imagina, ele fica com 300 de vida e mata pro turno do jogo. Se ele capturar esse aqui, level 7, acabou o jogo, tá ligado? É. Sim, não é por nada não, mas esse bicho mesmo assim, com 1 de vida, eu acho que não sei nem se dá pra atacar a bola nele. O bicho tá incrédulo, falando, mano, não acredito que esse cara level 7 esteja atacando, velho. Não vale nem a pena eu levantar uma pata. Olha isso. O Pikachu nele. É, realmente. Alguma hora eu vou fazer uma gosta, velho. Se ele falasse pau ao invés de pica, ia ser sensacional. Sim. É, amigos, acho que a gente vai parar aqui, né? Não, agora a gente vai. Não é em nome do entretenimento? Pode. É, mas já deu a graça, já, agora tá chato. Ó, já acabou um décimo da vida dele. Não, mano, eu posso andar de boa, bicho, não faz nada. Eu tô andando de boa. Eu ia matar todos vocês, sai daí. Não vai, cara, vai. Eu vou mexer, ele vai sair daí. Não faz isso, cara. 3... 2, 1, sai. O bicho só. Ele só tá aqui de boa, mano. É, fica aí, tá de boa. Ele só quer mostrar que ele não liga pra nossa assistência. É. Ih, caralho. Foi. É, ele fudeu. Ele fudeu. Ele fudeu. Aí tem que estragar a imersão, mano. Voltou. Leroy Jenkins! Vou quebrar todos os armas aí, não vai morrer. O bico bugado ali no canto, todo esse tempo a gente levou 700 de vida dele, de 3, de 4 mil. Mas gol. Porra, por sua vida, porco! Porra, por sua vida! Legal que ele lotou, filho! Mano, o cara me odeia muito, velho! Só porque eu sou streamer! Cara, louco! Filho, mano! Se não fosse um streamer, tava acontecendo isso! Pô, é legal que dá pra jogar futebol com cadáver aqueles bichos! É por isso que Dark Souls 2 é bom!
Só prefeito, velho. Acho que o ferreiro é com o sistema local, por exemplo, assim, pra sempre. Cara, tá muito longe, né, mano? Mano, ele não vai entrar aqui, não é possível. Meu Pokémon também tá locado no boss, mano, cara. Não, ele não vai vir aqui, não é possível, ele não passa na porta. Ih, cara, ele sabe ignorar a porta. Meu Deus do céu, velho. Mano, eu vou fazer essa. Eu vou levar esse boss até o dragão, eu quero que você. Boa, boa. Oi, pior que é possível, tá? Eu tô fazendo isso aqui, tô tocando. Vou até o lugar, velho. Mano, nem fui eu que bati nele, eu fiquei puta puta assim. Chegou perto do habitat dele. Deixei! Acho que ele desistiu de mim, gente. Ah. Toma com os paradas de novo. Elefantes são. Lá vem ele. Bem majestoso. Tá vindo aqui, velho. Tá dando jeito ainda? Vou pra sair. Consegue passar aí, não, amigo? Tá me seguindo até agora, agora parou. Oh, não é por nada, não, mas os bichos costumam parar de seguir antes. Ele veio. Bora, porra! Eu sou o primeiro criador da pecuária no universo de Power. Apenas. Tem mais aí, ó. Tem que chegar pertinho dele, aí ele acorda pra me atacar, aí ele muda. Olha lá. Ele tá com vida laranja? Tá brigando com viado ali. Só deu 1870 de dano. Eu acho que ele tá estompando já. Ih, caralho, sai de perto. Pra onde que é agora, me guia? Eu tô combinado. Mano, o que esse bicho tem contra mim, velho? Mano, real, cara. O bicho era pra ter parado de seguir, tipo, há muito tempo, tá ligado? Gente, pra onde que é o dragão? Direita. É. Peraí, você. Será que bate, bate, bate? É. Bate. Pô, eu nunca vi nenhum filme do Pokémon, velho. É, o foda é que assim. O foda é que é um boss nível 11 contra um boss nível 38. Quem será que ganha? A gente. 38 vai tomar uma favor. A gente ganha. Ele tá tentando voltar agora, mano, tadinho. Dá tocar. Toca o bicho, cadê ele? Toda a natureza tá contra ele, mano. E caralho. A vingança aí, ó. Leva lugares perigosos. Mano, eu não fiz nada pra ele, tá? Eu tirei 1 de dano, você tirou 700. O bicho tá aqui atrás de mim. Pô, eu tô bem mais perto. Pega as bolas aí pra capturar aqui, mano. Bora. Cheguei, amigos, eu acho. Não, achei. Ih, cara, achei uns elefantinhos aqui. Aí, multidão seus parentes aqui, mano. Eles devolvem achar legal que eles curam a vida. Tá bom. É ali, é você, né? É, amigos, eu não sei o que vai acontecer agora, mas prepare. Eu tô apelando aqui. Mamo Rest, eu escolho você! Ataque ele, estilete! É, você tem que fazer um esquema, assim, ele não ataca naturalmente, você tem que eu deixar sei, que você. Ele tem que se bater. É. Ah, tá. É a hora de deixar o bicho quieto e. Tem que parar com a minha estamina, mano. Ai, ele parou de dar agro. Bate ele. Ai. Caralho, o porco morreu. Beato. Bate! É só bater! Ai, cara. Bateu! Aí! Não, ele bateu! Ah, o João atrapalhou ali, mano. Ô, João! Atrapalhei, tô te salvando aí, mano! Mas é pro bicho que tava puxando água no outro! Foi! Não, tava, ele tava voltando! Morri!
Eu te salvo. Pô, João é um vacilão, cara. Foi pro, eita, cara. Pô, não tá acontecendo nenhum, mano. O pau tá esmagando o outro. Pô, o mais difícil eu fiz, eu tenho os bichos aqui, mano. Faz o resto aí. Tô tentando aqui, mano. É, já vai morrer, mano. Cara. Acabou a estamina dele. Vai, João, não. Agora. O bicho vai morrer. Vai, João. O bicho vai morrer. Pega ele, porra. Vai morrer um bicho aqui. Captura agora. Não dá. Tô indo aí, porra. Peguei, acertei. Fica. Fica, senão tu morre. Peguei. Let's go. Já tem o primeiro vídeo de Power já. Simplesmente a natureza agindo por conta própria. Cadê o Nicolas pra me salvar, velho? Eu tô treinando aí, porra, só que tô longe. Estratégia do inglês. Strategy. Do latim. Estratégia. Ai, velho, muito bom. Pô, tô meio parado que ele caiu pra cima do negócio. Vou morrer. Ai, meu Deus. Pô, tô indo aí. Vocês dão tempo. Caralho, uma música tem mágica quando morre. Só tá por essa, parece morrer na vida real, mano. E o terceiro pau aí foi o um lendário, mano. Esse foda. Muito bom. Essa até deu certo. Só por essa. Ai, cara. Invejosos dirão que é montagem. Pô, eu peguei com uma pokébola só, mano. É. Falei, porra, eu já peguei bicho de 3% de chance, tá ligado? Tipo assim, basta ter uma chance que dá pra pegar. Então, redesign. É, joga XCOM então que você vai ver que isso é mentira. Por que eu tô andando? Até fechou. Mas tem uma chance de dar errado, mano. Essa chance não aconteceu. É, exatamente. Ele entendeu que se ele não ficasse na Pokébola, ele ia morrer. Pô, ele tem uma área de agro legal esse bichinho, hein? Eu vou levar pro próximo. Mas ele veio que leva 8? No 11, né? É tipo assim, ele é nível 11, porém... Ele vai pro meu nível. No seu inventário, ele fica no seu nível. Ah, mas tá bom. É. Sobe de level rapidinho. Tá ótimo, né? É. Vou levar, qual que é o próximo? É o dragão e o ano, né? Uma moresta aqui vai levar o mundo todo, mano. É, eu vou lá pegar meus itens e vou capturar aqueles elefantes. Elefante. Mata todos os elefantes não, mano. Ah, o bicho tá lá, mano. Eu não vou lá, meu Deus. Eu tô tocando o gado aqui. Eu achei que eles bichos tinham uma arena, tá ligado? Então, tem uns que são em arena, tem outros que não. É ódio, né? Não, eu tô vendo a maldade. Quer ver que ele tá perto de mim, velho? Eu tô vendo a maldade, velho. Os caras da equipe Rocket aqui, velho. Ah, eu não passo pra cá. Eu tenho que ir pra onde o Nicolas tá, passar pro... Só deixa um elefante ali sim pra capturar depois. Ah, tudo não. Ai. Eu peguei uma clava de madeira aqui, alguém dropou sem querer? Eu dropei, porque eu tava querendo tirar a pia do inventário. Vou te devolver. Não precisa não, mano. Ah, beleza. Valeu. Mais longe você passa daqui, ia ser melhor. Aí, Zé, se levar pro amigo aí. Amigo de longa data aí. Leaf Monkey. Ok.
Cara, não é por nada, né? Mas quando a gente quiser matar essa porra desse mamute, vai ser uma bosta, tá? Porque a gente realmente tirou ele do lugar que tá marcado no mapa, tá ligado? Não dá nada, mano. É um lugar como qualquer outro. Aí, ó. Ia! Não, não, não. Bem, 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 bem. Quem é você, amigo? Você é um macaquinho? É o quê? Macaco! E o nome dele será Seto Kaiba. Eu vim ver o macaco. Calma aí, amigo. Vai embora. Esse bicho come ódio, se alimenta de vingança. Eu tenho macaco. Ia. Oxi, tá com vergonha do que, Spyro? Essa árvore azul aqui, mano. Ela dropa. Pega os frutos dela, que é golpe para os Pokémon. Não tem fruto? Aí eu peguei tudo, então já. Elefante me cura? Nem vi. Sim, a habilidade dele. Mas segura F. Tipo, joga ele no E, né? E aperta, segura F e ele cura. Level 9. Águas termais. Abri roupichas. Faria boa pra começar o jogo. Ele é rapidão. É, o que tá acontecendo aqui embaixo? Velho? Ah, os caçadores estão aqui. Do cara que tava, tinha literalmente acabado de morrer. Ele entrou na Pokébola, resistiu e saiu morto e atravessou o chão. Ok. Ah, você queria pegar um cara de arma, mano. Eu ia ter roubado um cara de arma. Ah, faz isso. Caso esteja na dúvida, sim. Se você pode invocar o cara pra lutar com a arma pra você. É, mas ele ganha até de novo. Não sei, nunca prestei atenção, pô, nunca tive um humano na minha vida. É. Na real, mano, não faço ideia. Eu acho que não, entendeu? Vou testar. Mas roubaram. Mas é possível de capturar essa porra? Roubaram meu comerciante.
Porra. Roubaram. Roubarão meu comerciante, matarão meu comércio. Ih, tomei uma jorrada elefante vindo. Tem alguma hora que esse bicho te cura ou ele fica com a vida pra sempre? Quando você... Que bicho tá falando? O Mamorred. É, ele se cura, pô. Quando você fica longe ali e tal. Aí, que... É, isso não é fácil, pô. Acabei de tomar uma jorrada do pau, gente. Delícia. Inclusive, eu vou me mirar daqui a pouco, hein. Deus... Ei, cara, que dá um medo. Deixa eu acabar o processo aqui. Agora que eu já matei um lendário, já tenho um vídeo pra postar. Não precisa ficar me... preocupando com o conteúdo hoje. O cara, mano, ele não fica acariciando paus por prazer. Ele fica acariciando paus por conteúdo só. Cara, eu não fiz nada. O bicho olhou pra mim e falou, eu quero te matar. Eu falei, beleza, então, vem cá. Aí ele veio pro lugar e morreu. Eu sou inocente nessa história. Pegar esse elefante pra pôr um pré-missão ali, foda-se, ganha XP. Para de correr, puto. Pô, oh, eu queria falar nada assim, mas tem um Mamorash aqui na base. Como assim na base? Tipo, do lado. Ele tá me caçando, ele fala, ah, aqui que ele mora, aquele puto. não é o boss, é um normal. Ah, tá. Ah, então esse aqui tem que ser um boss, que é mais forte. É, o boss é mais forte e é maior. Achei que esse Pokémon era único, entendeu? Então, eles... Tem uns que eu acho que quase são, tipo, tem uns que eu nunca vi fora boss, mas tem outros que não. Mas normalmente é... são... Assim, esse Mamorash você acha ele em todo lugar, mas, por exemplo, o Shillet lá que você pegou é uma ilhazinha específica. Inclusive tem lá pra... Tem três ilhas, se não me engano, que são ilhas que não tem teleporte e é de caça proibida. E aí você... São paus mega raros lá. Caça proibida? Sim, caça você proibida. Chega... É, você chega lá, você pisa no chão e aí fala cometendo crimes. E aí tem um pessoal armado lá de nível alto que se te achava começar a meter tiro em você. Já tá acontecendo agora isso, na verdade. Não, então. Eles são mais fortes. Se eu não sou desse mundo, não é meu, né? Pô, queria pegar um Gyarados. Ó, o Gyarados ele é bem difícil, é tipo nível 45, eu acho. E o Blastoise aqui? Vamos jogar na água, eu acho um? Não, tem um lá específico, é um boss. Ele fica, acho que na região central ali, um pouquinho pra esquerda, não lembro agora. Não sei nadar, é propósito. Sabe, porém gasta energia. É igual o Valheim, só que essa questão está mais perdida. Sim. Ai. Uma bosta. Mas quando o boss morre, acabou pra quê? Né? Gente, invasão. Eu tô longe pra caralho da base. Paus, selvagens, devoradores e gente. Perdido, eu tô muito longe da base. Também. É, ok. Vai ter que fazer o plant aí, mano. Vamos dar um jeito aqui. Confia no seu pau, mano. Jamais. Achei uma raia voadora, vou bater nela. Ah, ela é bonitinha. Ela ou você pode fazer uma luva especial pra ela, você pode usar ela de planador. Não, ela não montaria, é planador. Ela é um planador bem bom. É melhor que os planador feito, tá ligado? Só que ela ocupa um espaço na parte. É, nessa briga aqui quem tá ganhando é a árvore. Claramente. É pra comer ovo. Vai te dar um verde. Não, não dá. Mas é só pra incubadora. Putaria. Você é feito de aço.
é muito despertado com o bastante. É muito apertado pra entrar. Ah. Morreram aí? Pô, eu tô na base aqui. Eu tô tentando chegar na base. Acho que eu achei um Vest Trail dele lá. Não, é o. O bicho ficou preso lá longe e não tá vindo não. Cara, ele tem um Lambol. Um pitaço batendo no Mamoraf. O Lambol é tipo nível 2, o Mamoraf é nível 34. Mas o importante é que o Lambol ele tem. Coragem. Isso. Até demais. Não confunda coragem com isso. Isso! Jorra em mim, elefante, jorra em mim. Morri. Pariu, velho. Jorra em mim. Tá do lado de uma. Não quero voltar aqui ainda. Monta no javali, porra. É? Como? Como o quê? Se a cela tá comigo. Mas a cela fica no cemitério, depois você morre. Mas se eu morro, por que me dá? Não, não perde essas paradas aí. Parada. É, mas eu não consigo chegar no fast travel aí. É, aí é foda. Que mistério. É muito difícil. Eu tava indo para o Fast Travel. Pô, o bicho da Chase ficou muito longe. Vou mostrar o bichão. Oh, caralho. Ah, o livro caiu. Caiu, tá carregando aqui. É, tipo assim, ficou. Eu fiquei acho que uns 6 segundos ali pra construir uma parada que demora 4. Fiquei uns 10 segundos ali. O negócio não saía do 4. Material pega da base? Nossa, aliás, o negócio que eu demorei muito pra perceber é caso queiram ver os negócios que você tem. Aperta a tab e tem ali itens importantes do lado de ordenar. Aí tem uns itenzinhos aí que você tem. Inclusive essas celas e tal. Pois é, se eu tivesse morrido no difícil já tinha fechado o jogo, mano. No difícil como é que acontece? Não lembro também. É que o difícil eu acho que na verdade ele acaba afetando mais a questão de captura, experiência e tal. Que aliás tem como modificar, se quiser. Por exemplo, eu cheguei no nível 40, tipo, e cara, tava muito, muito chato ali de pegar a experiência, porque tipo, é tão demorado pra subir de nível e tal, aí eu fiquei, aumentei o porcentagem, tipo, o multiplicador de nível de experiência por de alguma coisa. Forma o Mamoraf conseguiu voltar pra casa. Ele. É, DTP. É, que me forte. É uma trapaça do cara. E aí ele recuperou vida também. Ô Leandro, você sabe que se apertar C na base, você dá TP, né? Se você apertar C na base, na caixa de pau, você dá ela funciona de teleporte. Sim, mas ninguém vai chegar perto onde eu tava. Ah, nenhum? Não. Cara, é totalmente oposto do caminho. Porra, é foda. Ih, é foda. O cara é foda, patroa. Só senta e chora e eu e meu javali. É, então, o bicho é vingativo a ponto dele falar assim, mano, toque de novo. Se vir, vai tomar. Pô, esse bicho é tão bobo, mano, acho que ele.
Não dá pra montar nele. Não dá pra montar nesse pau aí, não? Não dá. É muito difícil. Ih, achei o de... Quem? O de planta aqui, mano. Esse cara tá sumido. Boa. É, ai, caralho. O mamute é mais cansado que eu, velho. O mamute não, javali. Mata ele não! Bom, os pau da base decidiram do nada começar a atacar o bicho de planta nível 17. Então agora eu tô só esperando aqui pra tentar capturar ele. Invasão de propriedade. Eu vou planejar pra bater nele. Eu dei nossa cavaleira. Invadir a propriedade tem todo o direito de agredir. Fato. Depois reclama do mamute. Meu Deus! Tive de cair no penhasco. Não tem um sleep, um poison não? Como é que é? Poison tem, porque o meu bicho dá poison. Mas sleep não tem não? Sleep eu não sei. Ai. Merda. É um de cada aqui. Boa. Aê. Você deu duas bimbadas ali, é porque foi. Vai chegar o meu. Ainda bem que meu item não cai na água, senão a água ele vai embora. Você quer mover a plantação? Eu acho que pode ficar na base. É, deixa ele na base que é legal. Ele planta e ele colhe também. Aí deixa lá o pinguinzinho pra regar. Aí tá safe. É. Um pokémon pra combate. É, bota no lugar da... Porra. Melhor no macaco, vai. Só com o macaco? Fala sério? É o verde o macaco? Aham. Uhum. Toma, planta lixo. Pô, 17%, mano. Que devia ser tarde, velho. Peguei essa porra, foda-se. Remédio. Remédio fantástico que é ótimo contra a úlcera, gasta e fratura, não recupera PV. Que merda. Ela é pra. Porque os seus pau que estão na base trabalhando, eles podem se lesionar, problema, depressão, tá ligado? Pô, eu me lesionei agora aqui, de precisar de remédio. E problema seu, né? Pô, esse jogo é muito realista, mano, não tem como. O depresso. Pagar direito trabalhista pro pau, mano. O depresso pode dar depressão. Caralho, tem um iniciador clandestino atrás de mim. Meu pau. Tô sendo assaltado aqui, mano. O dinheiro tá foda. Aí, aí. Esse meu corpo é vesgo, mano. Pô, o boss dá menos dano que o Terry, né, velho? Quem dá menos o quê? O boss dá menos dano que o Terry. Só 8%. Que pauzinho atrevido, mano.
Senhores, acho que eu vou me mirar, hein? Olha lá, ó, tô fazendo cama aqui. Eu vou literalmente dormir. Não, não, não. É, tem um dia cheio e tem que acordar cedo. Beleza. Valeu. Amanhã é sábado, né? Mas sai pra não explodir tudo. Amanhã é, mas acho que amanhã eu não preciso fazer live, não. Meu Deus, esse bicho nem cabe na cama, velho. É porque esse lugar que você não viu ainda uns lendários de verdade aí. Tem uns bichos gigantes, mano. Gigante, gigante. Tipo assim, um triplo desse bicho aí. Tem um lá que é o. Que é inclusive o ícone do jogo, é o Relaxaurus. Ele é muito, muito grande. Muito, muito grande. O da Miniga? O quê? O da Miniga? Não, não. O do ícone do jogo aí, da Steam. É um dinossauro azul. É. Ah, existe ele.